Boa noite a todos. Estou aqui na minha oficina M Autos, hoje com troller com problema na embreagem, vazando no atuador de embreagem e fazendo barulho também no eixo, no estalhado aqui da caixa de marcha. Vazamento de embreagem, né, do óleo, certo? E aqui o barulho no estalhado, certo? Que vai ter que abrir essa caixa para ver se quebrou algum rolamento, alguma coisa assim, certo? Aqui fechando o dia hoje. Até mais. Se inscreva no canal Enardo Motores. Que controle. Encerrando o dia hoje.